Paz seja convosco. Como você tem passado? Sua família está bem? Espero que todos estejam bem. E que bom começarmos mais um dia refletindo na Palavra de Deus e nos seus ensinos. Hoje, sexta-feira, último dia dessa semana, pelo menos de trabalho, para muitos, nós vamos estudar o último milagre realizado por Jesus nessa série sobre os milagres de Cristo. Não estamos estudando os milagres numa ordem cronológica, mas hoje estudaremos o último milagre de todos os que estão relatados nos evangelhos. Com isso, fechamos a série Os Milagres de Jesus. Mas eu já quero convidar você para, na próxima semana, começarmos uma nova série de estudos aqui no programa Primeiro Deus. Vamos aprender sobre as parábolas de Jesus. Isto mesmo. Jesus contou dezenas de parábolas e cada uma delas traz uma lição muito especial para todos nós. Quero convidar você a se juntar a nós no estudo destas parábolas. A cada dia vamos estudar uma parábola e aprender o que Jesus deseja nos ensinar sobre ela. É verdade que existem parábolas que são maiores. Para isso vamos precisar de mais tempo para analisá-las. Mas eu e você teremos a chance de olhar todas as parábolas contadas por Jesus e aprendermos com os seus ensinos, tá bem? Por isso, se prepare aí semana que vem, uma nova temporada aqui no programa. Bem-vindo ao nosso quadro da saúde aqui no Primeiro Deus. Todos os dias a gente monta uma mesa aqui com café da manhã para conversarmos sobre saúde. Como eu sempre digo, saúde é sua religião na essência, é religião na essência. Porque nós somos templo do Espírito Santo. Deus não quer habitar num corpo doentio. Por isso, a gente deve entender bem de fisiologismo, de como funciona o nosso organismo, nosso corpo, nosso cérebro, para termos saúde, qualidade de vida. Deus quer habitar um corpo assim. E para nos ajudar, estamos recebendo essa semana aqui a presença da doutora Fabiana Mai, ela que é psiquiatra e tem tratado essa semana com a gente sobre transtornos de ansiedade. Falamos aqui sobre fobias, sobre medos, sobre umas classificações dos transtornos. E a gente está se aproximando do final de semana, amanhã é sábado, depois vem domingo, e a gente não quer deixar ninguém ansioso, né? Isso aí. E a pessoa que está nos acompanhando ao longo dessa semana e disse assim, olha, ela falou e é justamente isso que eu sinto. E aí, existe algum tratamento que a gente possa recomendar que já está disponível para esses transtornos de ansiedade? Sim, existe. E é importante a pessoa se identificar e a partir do momento que ela identifica, ela refletir um pouco sobre como que está a vida dela, né? Então, assim, como que está o meu ritmo de trabalho? Como que está a minha alimentação? Como é que está o meu sono? Eu estou conseguindo me desligar para dormir bem, né? Então, por aqui a gente já consegue, muitas vezes, aliviar muitos sintomas. Uhum. É que as pessoas, elas vão no automático, né? E na hora que elas vêm, elas estão afogadas de tantas coisas que elas não estão organizando. Pois bem, tem essas questões. Uso excessivo de café, uso de cigarro, né? Pessoas que consomem álcool têm muito mais chance de desenvolver. Então, alguma dessas três coisas estão sendo feitas, é necessário que a pessoa interrompa aquela exposição a essas substâncias ou, no caso do café, do chás, que diminua, porque isso também vai ativar o sistema nervoso simpático, que é aquele que vai nos causar aqueles sintomas todos que a gente conversou até essa semana. Só, já cortando você, mas guardo o raciocínio por gentileza, não podia deixar de aproveitar essa deixa que ela falou para nós, e dizer para você com todo carinho, né? A Igreja Adventista, ela prima muito pela saúde. E você percebe que na nossa mesa, aqui do nosso desjejum, a gente fala café da manhã, mas você nunca vai ver aqui café. Por quê? Porque a Igreja, ela orienta seus membros a não fazer uso do café. Então, isso é uma questão de doutrina da Igreja. A gente orienta as pessoas a não fazer uso do café, nem de nenhuma substância com cafeína. Porque a gente sabe o efeito maléfico que essa substância causa no organismo. E é muito bom ter alguém especialista da saúde para falar isso, que a gente tem falado para os membros e às vezes algumas pessoas questionam, por que não? Bom, está aqui alguém que é da área da ciência,
alguém que estudou, que se preparou, falando aquilo que a igreja ensina. Não use café, não use nenhuma substância que tenha cafeína, nem nada similar, porque vai deixar você em constante estado de alerta e quando passar o efeito, você volta para um nível muito pior do que você estava e não vai ajudar você em nada, certo? Então, obrigado por essa deixa, porque a gente dá essa orientação para os nossos membros e nesse café aqui, nessa mesa, né, nunca ninguém verá café justamente por causa disso. Os psicoestimulantes, de maneira geral, né, eles causam esse efeito no sistema nervoso central. Então, assim, olhando tudo isso, né, tem algo para a gente ajustar e mesmo assim eu estou com sintomas, não passa, aquilo ali está acontecendo há algum tempo. O que quer dizer? Que lá no cérebro, provavelmente, os neurotransmissores, eles não estão conseguindo mais se acomodar, porque aquilo ali está acontecendo há um tempo e entrou em desequilíbrio. Uma pessoa, né, a gente já falou do açúcar, que come muito açúcar, vai ter um aumento do açúcar no sangue. Às vezes desenvolve um diabetes, né, tipo 2, e a pessoa, mesmo que ela pare de comer aquele açúcar, o órgão ele não se equilibra mais. E daí tem o auxílio da medicação para o diabetes. Na psiquiatria é muito semelhante, é um princípio semelhante. Se a gente não consegue um ajuste dos sintomas de forma natural, é um sinal que organicamente está alterado e nós vamos tratar. E o que a gente tem de tratamento? São as medicações chamadas inibidores seletivos da recaptação de serotonina. O que é isso? Ele vai equilibrar a serotonina e vai voltar o cérebro a funcionar normal. E além dessa classe, a gente tem os benzodiazepínicos que a gente fala, que é o clonazepam, bromazepam, lorazepam. Essas medicações a gente tem que usar com cautela, no máximo por 8 semanas, porque se a gente usa por mais tempo, pode causar dependência. Essa que seria a minha próxima pergunta, se esses medicamentos causariam dependência na pessoa. Isso. Esses que eu citei por último, sim, se a gente usar mais de 8 semanas contínuo. E qual que é o erro? Muitas pessoas antigamente acabavam usando, os médicos receitavam, para dormir. Ele não é feito para dormir, ele é feito para tratar os sintomas ansiosos enquanto o outro tratamento não faz efeito. 2 meses. Usou 2 meses, o outro tratamento está fazendo efeito, a gente tira. Porque o que a gente quer impedir é que a pessoa fique tendo sintomas físicos, orgânicos ou de ataque de pânico para evitar que essa memória emocional do ataque de pânico ela fique gravada no cérebro. É um tempo curto. E é seguro, usando no tempo certo, na dose certa, é muito seguro, né? E as terapias, que a gente estava falando aqui um pouquinho, né? A terapia de exposição, que é se expor àquele evento de uma maneira controlada. A terapia cognitivo-comportamental, que vai nos ajudar a conscientizar tudo isso. Por um tempo determinado, é um tratamento planejado, que visa a melhora e depois é retirado. Ok. Muito obrigado por esses conselhos tão especiais, viu? E você percebeu aí que há sim medicações que podem ser usadas, né, dentro de um período com orientação médica para equilibrar certas substâncias que podem estar desequilibradas para que o problema real seja tratado. Então tudo isso é lidar com saúde, saúde emocional, que vai influenciar em toda a nossa vida, né? Obrigado, doutora. E ela já prometeu que semana que vem continua com a gente, porque esse tema dos transtornos voltará semana que vem. Nós temos muito a conversar sobre esse assunto ainda. E caso você perdeu algum programa, é só você voltar no nosso canal no YouTube e você vai encontrar aí todos os programas gravadinhos para você, tá bem? Vamos agora com os nossos pastores, o momento da oração intercessora. Obrigado, pastor Arilton. Chegamos à sexta-feira, né? Que bênção que é mais uma semana buscando a Deus em primeiro lugar. Eu não sei se você assistiu toda a semana ou se agora que você se conectou aqui conosco, que você ligou aí no canal, mas deixa eu te dizer uma coisa, Deus tem um plano para você. E esse é um dos momentos mais especiais, é o momento da oração, é o momento que nós buscamos a Deus. Mas antes de orar, eu quero te fazer um convite. Amanhã de manhã, das 9 horas até o meio-dia, as igrejas adventistas estarão abertas. Teremos ali um momento de estudo da Bíblia, que a gente chama de escola sabatina, e depois teremos o culto de adoração a Deus. E deixa eu te dizer, talvez, pastor, mas eu não sei onde é que tem uma igreja adventista aqui perto da minha casa. Você pode entrar no site, que está aqui na tela agora, Encontre uma Igreja, e você vai ver onde que tem a igreja adventista mais perto da tua casa.
Falando em oração, olha que coisa linda que nós recebemos aqui, alguns pedidos, agradecimentos. Nós temos recebido vários pedidos e agradecimentos e você pode mandar para nós nas nossas redes sociais que estão aqui na tela, tá bom? Agora, escute bem. Olha só o que que a Hilda Dias disse. Ela diz assim, ó: "Que mensagem abençoada na hora de orarmos a Deus." Olha que bênção. Esse momento da oração, ele é um momento para você. É um momento para nós nos conectarmos com Deus e buscarmos a presença dele para enfrentarmos as lutas e batalhas do dia a dia. Aí ela diz assim, ó: "Me tocou de maneira confortante e acolhedora. Momento difícil na minha vida, mas grata a Deus por tudo que ele me permitiu ter e ser. Restaura, Senhor Jesus, a minha vida espiritual e a minha família. Em nome de Jesus, o que eu peço, clamo e agradeço ao Deus Todo-Poderoso. Amém." O Hilda Dias, que Deus abençoe você, Hilda. Que bom ter você conectada aqui conosco no programa Primeiro Deus. E eu tenho certeza de uma coisa: todos nós temos batalhas. E talvez estou falando para alguém que sabe que é isso, né? Parece que cada dia você tem que matar um leão. É uma luta, né? Mas deixa eu te dizer: com Deus a vitória é certa. Aqui tem um pedido também que a Mins mandou. Ela diz assim, ó: "Orem pelo casal recém-casados, Mateus e Milena, que o Espírito Santo conduza suas vidas no casamento e na pequena empresa que iniciaram, e que sejam abençoados e prósperos para saírem do aluguel em nome de Jesus." Nós vamos orar aqui pelo Mateus e pela Milena e pedir também que Deus abençoe realmente que eles saiam do aluguel. Esse é o sonho de muita gente, né, de ter uma casa própria. E deixa eu te dizer uma coisa: sonhe com Deus. Coloque a tua vida nas mãos de Deus, seja fiel a Deus, coloque tudo isso e faça o seu melhor. E lembre-se: esforça-te, filho, que eu te ajudarei. Deus fala isso para você, tá bom? Eu quero ler um texto agora, que fala sobre a oração. Olha que texto poderoso, está em Tiago, capítulo 5 e o verso 16. E diz assim, ó: "Confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros e orai um pelos outros, para serdes curados. Muito pode por sua eficácia a súplica do justo." Talvez alguém pense: "Pastor, mas então eu tenho que confessar meu pecado para as pessoas?" Não, isso aqui envolve: se você prejudicou alguém, você tem que pedir perdão para ela e dizer: "Olha, eu fiz isso de errado." Porque você tem que lembrar de uma coisa: aquilo que você puder reparar que você fez de errado, você tem que reparar. Agora, o que a Bíblia diz aqui também é que nós temos que orar uns pelos outros. E diz assim, ó: "Muito pode por sua eficácia a súplica, a oração do justo." E é o que nós vamos fazer agora. Nós vamos ajoelhar e vamos buscar a presença de Deus. Talvez você: "Pastor, mas eu não tenho como me ajoelhar." Não tem problema, fica onde você está, tá bom? Mas você que puder, eu te convido a você se prostrar na presença de Deus e nós vamos falar com ele, tá bom? Eu vou me ajoelhar aqui e nós vamos falar com Deus. Querido Deus, poderoso Pai, nós agradecemos a Ti por esta semana, pela certeza da Tua presença, pela certeza das Tuas bênçãos. Queremos agora Te suplicar que o Senhor derrame sobre nós o Teu Espírito Santo, que o Senhor abençoe cada uma das pessoas que estão conectadas conosco, representando, por exemplo, esse casal recém-casado, todos os casais, abençoe, ó Deus, aqueles que têm o sonho de ter uma casa própria, também, ó Deus, intercedemos pelos doentes, por aqueles que estão enfrentando dificuldades financeiras, que a tua mão poderosa, soberana e magnífica possa tocar a vida dessas pessoas e que elas tenham a vitória pelo teu poder e pela tua graça. Nós oramos no santo nome de Jesus. Amém, Senhor. Chegou então o momento de juntos estudarmos o último milagre dessa série Milagres de Jesus. Aqui no programa Primeiro Deus, estivemos juntos por semanas, a cada dia estudando um milagre operado por Jesus. E hoje, sexta-feira, o último milagre, a cura do jovem possesso. Marcos capítulo 9. Aqui a gente não estuda a Bíblia sem antes fazer uma oração. Eu quero convidar você a se juntar a mim nesta oração para que nós possamos buscar a direção do Espírito Santo para compreendermos as lições que Deus hoje deseja nos ensinar. Ora comigo. Pai Celeste,
Muito obrigado, Senhor, pelo privilégio de estarmos reunidos mais uma vez para estudarmos o teu livro sagrado. Suplicamos, bom Deus, que o teu bom e santo Espírito esteja com todos nós. Queremos abrir o teu livro, queremos ouvir a tua voz. Para isso, fale mais uma vez ao nosso coração. É a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém. Muito obrigado por ter orado comigo. Vamos então ao texto bíblico de hoje. A cura do jovem possesso. Marcos, no capítulo 9, versos 14 em diante. O texto diz assim: Quando eles se aproximaram dos discípulos, viram numerosa multidão ao redor, e os escribas discutiam com eles. E logo toda a multidão, ao ver Jesus tomada de surpresa, correu para ele e o saudava. Então ele interpelou os escribas: Que é que discutias com eles? E um dentre a multidão respondeu: Mestre, trouxe-te o meu filho possesso de um espírito mudo. E este, onde quer que o apanha, lança-o por terra, e ele espuma, ri-lhe aos dentes e vai definhando. Roguei a teus discípulos que o expelissem, e eles não puderam. Então Jesus lhe disse: Ó geração incrédula, até quando estarei convosco? Até quando vos sofrerei? Trazei-mo. E trouxeram-lhe. Quando ele viu a Jesus, o espírito imediatamente o agitou com violência, e caindo ele por terra, revolvia-se, espumando. Perguntou Jesus ao pai do menino: Há quanto tempo isso sucede? Desde a infância, respondeu. E muitas vezes o tem lançado no fogo e na água para o matar. Mas se tu podes fazer alguma coisa, tem compaixão de nós e ajuda-nos. Ao que lhe respondeu Jesus: Se podes, tudo é possível ao que crê. E imediatamente o pai do menino exclamou com lágrimas: Eu creio, ajuda-me na minha falta de fé. Vendo Jesus que a multidão concorria, repreendeu o espírito imundo, dizendo-lhe: Espírito mudo e surdo, eu te ordeno, sai deste jovem e nunca mais tornes a ele. E ele, clamando e agitando-o muito, saiu, deixando como se estivesse morto, a ponto de muitos dizerem: Morreu. Mas Jesus, tomando-o pela mão, o ergueu e ele se levantou. Quando entrou em casa, os seus discípulos lhe perguntaram em particular: Por que não podemos nós expeli-lo? Respondeu-lhes Jesus: Esta casta não pode sair senão por meio de oração e jejum. Que relato impressionante! Mais uma família sofrendo os tormentos malignos dos demônios. O pai trouxe essa criança para que Jesus pudesse curá-la. Jesus faz uma pergunta: Desde quando isso sucede? E a resposta do pai é surpreendente: Desde a sua infância. Ou seja, anos e anos, esse jovem estava sendo dominado pelos poderes do mal. O pai, quem sabe, tentara todas as outras formas, tentara de todas as maneiras alcançar cura para o seu filho, mas nada resolvia. Quem sabe, em algum momento, ouviu falar da fama de Jesus. Trouxe então o filho e ali estavam os discípulos. Nós vamos entender um pouquinho mais dessa história, mas você vai perceber que nesse primeiro momento, o pai leva o filho para 9 dos discípulos. Porque 3 deles não estavam aí nesse momento, justamente Pedro, Tiago e João. Por que Pedro, Tiago e João não estavam com Jesus no momento em que o pai chega para apresentar a sua história, o seu problema? Porque eles estavam com Jesus. Aonde? No Monte da Transfiguração. Este milagre que nós hoje estamos estudando, ele acontece imediatamente após a transfiguração de Cristo. Esse evento é
É um evento muito interessante dos evangelhos. E muitas pessoas não compreendem muito bem o que aconteceu nesse exato momento. Cristo subiu ao monte e levou consigo os três discípulos mais íntimos, Pedro, Tiago e João. Nesse monte, Cristo transfigurou-se em Deus. O que isso significa? Ele permitiu que a divindade irradiasse através da humanidade. Ele estava se aproximando do momento crucial do seu ministério, a cruz, e ele precisava, nesse momento, ter a certeza de que o Pai estaria com ele. Para comprovar a sua participação nesse momento e a sua aprovação de tudo que Jesus estava fazendo, Deus enviou do céu dois homens, Moisés e Elias. E esses dois homens apareceram lá, conversando com Cristo no Monte da Transfiguração. Você consegue entender a cena? Dois seres humanos que passaram por essa terra, que já estão vivendo no céu, descem à terra novamente para confortar Jesus no estágio final da sua missão? Pois é isso mesmo que estava acontecendo. Dois homens, Moisés e Elias. Bom, Elias você conhece a história. É aquele profeta de Deus que foi levado para o céu numa carruagem de fogo. Elias não provou a morte. Deus o levou para o céu. Moisés provou a morte. E Moisés foi sepultado pelo próprio Deus. Em algum momento depois desse sepultamento, Deus o ressuscitou. Por quê? Porque Moisés agora está no monte com Jesus. Então, certamente Deus o ressuscitou. Agora glorificado, ele foi levado para os céus. É claro que tanto Moisés quanto Elias passaram pelo processo da glorificação, que é tirar a natureza carnal que existe no ser humano, todos os defeitos ou todas as consequências trazidas pelo pecado. É ter um corpo de glória. Assim como Adão, quando saiu das mãos do Criador. Adão, ou melhor, Moisés e Elias, já estavam no céu, já estão no céu, desfrutando da vida eterna. Mas naquele momento Deus os enviou para que eles conversassem com Jesus a respeito dos momentos finais da sua missão aqui na Terra. Uma palavra de conforto, uma palavra de incentivo para esse momento final do ministério de Jesus. Enquanto Moisés e Elias conversavam com Jesus, Pedro, Tiago e João contemplavam a cena deslumbrados. E eles reconheceram quem eles eram, porque em dado momento, Pedro sugere assim: Senhor, é tão bom estarmos aqui, façamos aqui nesse monte três tendas, uma para o Senhor, uma para Moisés e uma para Elias. Vamos ficar aqui. Jesus não concordou com a ideia, porque havia ainda uma missão a ser completada. E depois desse evento da transfiguração, depois desse encontro com Moisés e Elias, eles precisavam descer do monte. E foi enquanto Jesus estava lá no monte com Pedro, Tiago e João que este pai trouxe o jovem endemoniado aos discípulos para que eles o curassem. Expelissem aquele demônio. Mas, como nós vimos na leitura de hoje, o Pai assume que os discípulos nada puderam fazer. Você consegue imaginar a cena, a decepção desses nove discípulos? Eles haviam participado de várias missões dadas por Jesus, eles haviam testemunhado Cristo expelir demônios e eles mesmos haviam participado de exorcismos. Eles mesmos receberam de Cristo autoridade para curar enfermos, ressuscitar mortos, purificar leprosos, expelir demônios. Mas com esse demônio, eles não puderam. Quando Jesus desce da montanha, do Monte da Transfiguração, ele encontra então agora um pai aflito, discípulos decepcionados e um garoto completamente dominado pelo mal, por Satanás. O pai diz: Senhor,
O senhor pode ajudar meu filho? Os teus discípulos nada puderam fazer. Jesus disse para esse pai: se crês, tudo é possível. Tudo é possível ao que crer. E então você tem aqui uma das expressões mais lindas que nós encontramos no Evangelho, quando o pai diz assim: eu creio, mas ajuda-me na minha falta de fé. Em outras palavras, eu não tenho fé suficiente. O Senhor pode ajudar. O Senhor pode fazer para o meu filho o que teus discípulos não puderam fazer. Jesus podia. E Jesus fez. Jesus orou ao Pai. Jesus curou aquele jovem. Os demônios se agitaram e o deixaram. Ele parecia morto. As multidões até disseram: está morto. Mas Jesus então o toma pela mão e restitui ao seu pai. Ele agora estava curado e completamente liberto. O pai ficou muito grato. Sem dúvida, a história dessa família, a partir desse dia, nunca mais foi a mesma. Os discípulos agora começaram a caminhada em direção à cidade de Cafarnaum. E enquanto eles estavam caminhando para a cidade, alguns discípulos, ou melhor, os discípulos, começaram a dar passos mais lentos e deixaram que Jesus se distanciasse. Por que eles fizeram isso? Porque eles não queriam que Jesus ouvisse o que eles estavam conversando. O que é que eles estavam conversando? Mais uma vez, os discípulos estavam discutindo para ver quem dentre os 12 seria o maior. A Bíblia não relata como essa conversa começou, mas eu consigo imaginar. Você lembra? Três discípulos estavam no monte, viram Moisés e Elias e Cristo transfigurando-se em Deus. Nove discípulos não puderam expelir o demônio daquele jovem. Quem sabe a conversa teria começado assim? Sabe quem nós vimos ontem, lá no monte? Quem sabe Pedro tenha começado a conversa. Nós vimos Moisés e Elias, o grande profeta do Antigo Testamento, e Moisés, o grande líder, o libertador do povo de Deus. E vocês não viram. Aliás, vocês não só não viram, como vocês não puderam nem com esse demônio aí. Eu não sei. Talvez a conversa tenha começado por aí. Talvez Pedro, Tiago e João estivessem se vangloriando por algo que eles haviam presenciado, enquanto que os outros 9 estavam completamente decepcionados porque não puderam expelir esse demônio. Era um momento crítico do ministério de Jesus. Ele estava para concluir sua missão e agora os 12 a quem ele escolhera não estavam prontos ainda para continuar o seu trabalho, porque estavam brigando pela superioridade, buscando ser o primeiro dentre os outros. Jesus precisava corrigir esse espírito no coração deles. E Cristo, como mestre dos mestres, objetivando dar-lhes uma lição da qual jamais esqueceriam, ele então faz uso de uma cena para impressionar o coração dos discípulos. O que faz Jesus? Ele toma uma criança. E depois de tomar essa criança, ele coloca essa criança no meio dos 12 e diz assim para eles: se vocês não forem como essa criança, se vocês não se tornarem como essa criança, de modo algum vocês entrarão no reino dos céus. A lição estava sendo dada. Quais os elementos que possui uma criança que eu e você precisamos possuir se desejamos entrar um dia no reino dos céus? Poderíamos pensar a respeito da humildade de uma criança. As crianças naturalmente são humildes. As crianças, elas não têm duas faces. Elas não apresentam ser aquilo que não são. Elas são autênticas. Quando elas não gostam de uma comida, elas dizem que não gostaram. Quando elas não gostam de uma pessoa, elas também dizem que não gostaram. Elas são autênticas. As crianças são assim. As crianças são sinceras por natureza. Você já percebeu como que nós muitas vezes
deixamos ou perdemos essa sinceridade natural das crianças? Se alguém nos pergunta: como é que está o seu dia? Está tudo bem? E a gente às vezes diz: bom dia, ou está tudo bem, quando na realidade não está nada bem, quando as coisas estão completamente fora de ordem. Mas de alguma forma a gente se acostuma a sempre achar que tudo tem que estar bem. As fotos que nós publicamos às vezes na rede social não falam da realidade da nossa vida. As fotos bonitas, separadas, escolhidas a dedo, não falam daquilo que se passa às vezes no íntimo e no coração do ser humano. Não é essa a realidade? Isso acontecia também com os discípulos. Eles estavam completamente decepcionados, tristes, mas ainda assim brigando pela supremacia do grupo. Uma criança, ela tem também o eterno desejo de aprender. Está sempre aprendendo. As crianças aprendem constantemente. São como esponjas que absorvem toda a informação que chega até elas. Os discípulos precisavam aprender essa lição. Os discípulos tinham que entender que eles tinham muito que aprender ainda com Cristo, especialmente a assumir a posição de servo. Lição essa que foi dada por Cristo, mesmo na véspera da sua crucifixão, quando, ao instituir a cerimônia da Santa Ceia, pegou uma bacia e lavou os pés de todos os discípulos. Ali Cristo se colocava como servo. Depois de lavar os pés dos discípulos, ele perguntou: vocês entenderam o que eu vos fiz? Se eu, sendo o Senhor e Mestre, vos lavei os pés, assim deveis vós lavar os pés uns dos outros. E com isso, Jesus institui a cerimônia da humildade, onde é a nossa função servir ao invés de ser servidos. Estas lições, tanto da criança quanto do lava-pés, impressionaram profundamente o coração dos discípulos, e eles perceberam e aprenderam a lição: no reino de Deus, maior é aquele que serve. Mas eu queria voltar com você agora à história do milagre que Jesus operou e das lições que ele pretende nos ensinar. Por que que os discípulos não puderam com aquele tipo de demônio? O texto deixa muito claro para nós que há sim uma diferença, uma categorização de forças do mal que estavam lá nos dias de Cristo e que hoje também estão atuando, desejando tomar posse do coração e da mente do ser humano. O diabo busca, através de seus representantes, causar a maior quantidade de mal que ele pode à família humana. Constantemente ele está assaltando as pessoas, levando miséria e sofrimento. Ao perguntarem a Jesus por que que nós não podemos expelir esse demônio, a resposta de Cristo foi: esta casta, ou seja, esse tipo de demônio, não pode sair senão por meio de oração e jejum. Isso quer dizer que mesmo no reino das trevas existe uma certa hierarquia. Eu imagino que ela não funcione muito bem, porque os demônios não gostam de se submeter a nada, mas há algum tipo de hierarquia, um tipo de força maior, todos sob o controle do grande arqui-inimigo que é Satanás. E parece que quando uma pessoa é possessa por esse tipo de demônio mais poderoso, o exorcismo não pode acontecer senão com jejum e oração. Você já contemplou uma pessoa endemoniada? Ah, cena boa de se ver. É uma cena triste quando você percebe um ser humano criado à imagem e semelhança de Deus completamente nas garras de Satanás. Alguns demônios, ao tomar posse das pessoas, só podem ser expelidos mediante jejum e oração. E de fato, há casos para que o demônio seja expulso, é necessário um verdadeiro processo, é verdadeiro etapas de oração, de intercessória, etapas de jejuns, para que a pessoa possa ser liberta desse espírito. É uma luta muito grande entre os poderes do bem e do mal pela posse do coração humano. Foi esse tipo de demônio que tomou conta desse garoto. E o pai, que há muito tempo lidava com esse problema, havia perdido suas esperanças,
até que um dia ouviu falar de Jesus. Mas quando leva para os discípulos e eles não poderem libertar, aqui esse homem sofreu a primeira decepção. Quando Jesus desce do monte com Pedro, Tiago e João, as palavras do Pai para Jesus foram: os teus discípulos nada puderam fazer. Tratava-se de um caso muito mais sério do que aquilo que eles imaginavam. Mas em Cristo há todo o poder. Ele é o Filho de Deus, ele é nosso irmão mais velho, ele é aquele Salvador que tem todo o poder no céu e na terra. E ele ora e liberta completamente esse jovem de toda a força e de todo o poder do mal. Foi tão forte a batalha que esse garoto rilhava os dentes, espumava, contorcia-se pelo chão, a tal ponto de que quando os demônios o deixaram, ele parecia morto. Ele estava completamente exausto. Uma luta espiritual. As pessoas até pensavam que ele estava morto. Mas Cristo ergue sua mão, toma esse jovem e o levanta e o restitui ao Pai. Que bela cena! Mais uma família abençoada por Jesus. Mais um filho de Deus, completamente liberto das forças do mal. 2000 anos se passaram dessa história e Jesus não perdeu o poder de expulsar demônios. Cristo deseja hoje ajudar você a se libertar de qualquer força maligna, por maior que ela seja. Ele tem todo o poder no céu e na terra para curar as nossas enfermidades. Ele tem todo o poder para nos libertar dos demônios que diariamente tentam nos desviar dele. Ele tem esse poder. Agora, como esse Pai, nós devemos nos aproximar de Jesus com fé e até podemos reconhecer, como ele reconheceu, a pequenez da nossa fé. Ele diz assim: eu creio. Eu creio que o Senhor tem todo o poder de libertar meu filho, mas ajuda-me na minha falta de fé. Será que agora eu estou falando para alguém que também tem sentido falta de fé? Será que você reconhece hoje que a sua fé é pequena demais para testemunhar o milagre que você tanto tem buscado? Ela até pode ser. Mas se você disser para Jesus hoje: ajuda-me na minha falta de fé. Se você clamar com lágrimas, como esse pai clamou. Se você explicitar diante de Deus as lutas que você está vivendo, ele vai ouvir sua oração, como ouviu a oração desse pai. Ele fará por você o milagre que você espera, que você tanto busca. Agora, você precisa clamar com humildade, da mesma maneira que ele clamou: ajuda-me na minha falta de fé. Está faltando fé? Você tem que confiar em Deus. Você tem que pedir que ele aumente sua fé. Você tem que pedir que ele ajude você na sua caminhada. E se fizermos isso, o milagre vai acontecer. Porque não existe bênção no céu que Jesus deseja reter, mas deseja que todas elas sejam derramadas sobre a nossa vida, para que nós experimentemos alegria, satisfação, felicidade plena. E tudo isso pode acontecer quando nós confiamos em Deus e depositamos a nossa vida aos pés dele. Você quer hoje passar por essa experiência? Você quer hoje colocar a sua vida diante do Senhor? Você quer hoje, numa atitude de humildade, reconhecer que você sem ele não pode nada, nem é ninguém? E se você reconhecer isso, Jesus pode curar você. Jesus pode restabelecer a sua fé. Jesus pode operar no seu coração um milagre, como operou na vida daquele jovem e também na vida dos discípulos, que até então estavam brigando por ver quem seria o maior entre todos eles. Se esse é o desejo do seu coração, eu queria orar hoje para que esse milagre aconteça na sua vida, para que você sinta a presença de Jesus e para que o poder dele liberte você de todas as forças do mal
que tem tentado destruir você. 2000 anos se passaram, mas Jesus não perdeu o poder de operar milagres. Se você confiar nele, se você depositar a sua vida nas mãos dele, agora o milagre pode acontecer. Você precisa entender que Deus ama você, que ele tem um plano especial para a sua vida. Aquilo que ele fez, que foi registrado nesse livro, pode acontecer hoje, mas você precisa crer. Você precisa, como aquele pai, declarar: ajuda-me na minha falta de fé. E se você fizer isso, o milagre vai acontecer. Não existe bênção no céu que Deus quer reter. Pelo contrário, ele quer derramar sobre as nossas vidas todas as bênçãos que lá existem, para que você tenha felicidade e tenha a vida eterna. Ora comigo nesse instante. Pai Celeste, muito obrigado pelas promessas da Tua Palavra. Muito obrigado por sabermos que o Senhor tem todo o poder no céu e na terra. Ajuda-nos, Pai, na nossa falta de fé. Realiza em nossa vida os milagres que nós tanto precisamos. E nos prepare a cada instante para o Teu breve regresso. É a nossa oração. É em nome de Jesus. Amém.